Fala, Farináceos, estamos começando mais um Farias no Mesmo Saco. Primeiro, queria agradecer aí a todo mundo que está comentando no, nos nossos vídeos. É muito legal saber aí que vocês estão gostando desse conteúdo, que é uma coisa que a gente gosta muito também, então é um prazer para a gente poder falar disso daí que a gente está falando. E se vocês ainda não seguem a gente no, nos outros canais, tem o Facebook do Farias no Mesmo Saco, tem o Twitter. Você pode ver também um monte de coisa legal por lá. Então, como a gente fez na semana aí recente, eu vou pedir para André dar uma guiar a gente novamente aí. Faz o show aí para a gente, André. Do que a gente consegue ver no Disney Plus? Então, galera, é isso aí, ó. Quando a gente abre o Disney Plus, a gente vai para essa tela inicial, né? Então, como a gente já mostrou no outro vídeo que a gente passa sobre a ferramenta, aqui a gente tem alguns destaques que o Disney Plus está colocando aqui para você como coisas que eles estão recomendando. E daí aqui ele tem aqueles thumbnails principais que são os estúdios da Disney, né? Então tem a Disney, a Pixar, a Marvel, Star Wars e National Geographic. Mesmo que tudo isso seja da Disney, eles continuam ainda ter os estúdios separadamente, né? Então a gente vai abrir aqui o primeiro, que é o da Disney, que é o que a gente vai falar hoje. Então vamos deixar ele carregar aqui. Então o que que ele mostra, ou que tipo de conteúdo que ele dá para a gente? Ele vai dar o conteúdo. Ele tem aqui todos esses carrosséis que eles estão carregando na tela. Uma coisa legal, até porque demora para carregar, ele aparece essa imagem no fundo aqui do castelo da Disney. E eu não sei se vocês viram, passa uma estrela cadente e vai dando uma chuva de estrela. Então, por isso que demora um pouquinho para carregar. Então, ele tem o castelo da Disney bonitão lá no fundo e o símbolo da Disney. E agora eu vou passar aqui pelos carrosséis para vocês saberem o que esperar. Qual que é a limitação que irrita um pouco eu e o Luciano? O carrossel não tem como você clicar, por exemplo, aqui em Originals e ele mostrar a tela de tudo que é Originals. Ele sempre te dá só a opção de você andar pelo carrossel. E o carrossel, ele não mostra tudo. Então, às vezes, se você quer um conteúdo da Disney que não está aparecendo no carrossel, você tem que ir na ferramenta de busca e buscar por esse título. Porque aqui ele está mostrando, vamos dizer, o que a Disney quer mostrar para você. Luciano, isso você também achou uma coisa não muito legal, né? Eu acho que principalmente comparado aí com essas outras, com os streamings mais famosos e o Netflix, que a gente ficou muito acostumado a mexer, eu acho que faz falta, né, cara? Porque assim, é super simples você ver. Eu sei que ele dá opções muito legais, assim, tipo, não é à toa que essas opções estão aparecendo aí, né? Esses carrosséis que eles criaram e as opções que eles mostram. Mas primeiro, eu e você já conseguimos ver fuçando aí e não chega nem próximo de mostrar todas as opções que tem no catálogo de Originals, por exemplo, ou daqueles respectivos carrosséis que ele tem à disposição. Então, assim, é ruim você não poder clicar, né, como você poderia no Netflix, clicar ali no Originals e expandir numa página só todos os títulos disponíveis dentro daquilo. Então, sim, é algo que faz, acho que, bastante falta. Uma outra coisa que a gente tentou fazer era na ferramenta de busca usar o nome do carrossel. Então, por exemplo, colocar Walt Disney Animation Studios, mas daí ele não traz o resultado que a gente esperava. Então, tem essas limitações aí que é um pouquinho que são um pouquinho chatas, e por isso que quando a gente fez o nosso vídeo sobre a navegabilidade da Disney não recebeu um 10 como não merecia, né? Mas como outras ferramentas receberiam, tipo Netflix, que acho que todo mundo está acostumado a usar, né? Então, Eu aqui pode falar. só ia falar que, e o que eu acho que assim, o que marca quando a gente fala disso que a gente está falando agora, é o fato de que um dos maiores fortes do Disney Plus é o fato de ter um catálogo muito extenso. Então, assim, eu acho que talvez diferentemente dos outros streamings, quando você fala em Disney, você tem ideia muitas vezes do que você quer ver. Mas é legal explorar, né, cara? Tem tanta coisa à disposição, então a gente ter facilidade de busca e de visualização é importante, porque é muita coisa, cara. É muita coisa que tem aí disponível. Enquanto o Luciano estava falando, eu dei uma passada aqui no carrossel do Originals para vocês terem uma ideia do que tem de Originals, né? Mas aqui fica o destaque desse daqui da Dama e do Vagabundo, que é o filme
live action do, da Dame do Vagabundo, e ele saiu direto no Disney Plus, né? E é um filme muito legal, vale a pena assistir. Esse One Day at Disney é muito legal também, eu recomendo assistir. Ele vai mostrando de coisas da Disney, como que é trabalhar na Disney. Esse Imagineering é legal, eu comecei a assistir também. Ele vai mostrando algumas coisas assim de quem trabalha em setores diferenciados da Disney e que são de criação e tal, e como que funciona isso, e daí mostra uma pessoa falando sobre a experiência dela. Então é bem legal. Eles estão lançando bastante conteúdo assim que acho que se eles não tivessem a plataforma, meio que não ia ter onde postar. E é um conteúdo legal, que vale a pena. E é um conteúdo que eu, por exemplo, estou gostando de assistir. Ó, outro falando sobre dentro da Disney, né? Disney Insider. Então eu acho que eles estão tentando trazer essa magia. Ó, outro, Zen Animation. Acho que eles estão tentando trazer essa magia da Disney de alguma forma para a plataforma, né? Porque, por exemplo, quando você vai num parque da Disney, você tem aquele sonho, nossa, parque lindo, tudo é perfeito. Então, acho que eles estão tentando passar um pouco dessa imagem Disney, de que como é trabalhar na Disney, como é essa parte de você inovar dentro da Disney, a criatividade, os estúdios que a Disney adquiriu e etc. E acho que isso está sendo bem passado em um pouco desses originals. Mas não só isso que tem, né? Tem um monte de coisa aqui diferenciada de originals. A gente passa para o segundo carrossel, que são as animações do estúdio Disney. E uma coisa que eu e o Luciano não gostamos é que ela está incompleta. Mas ela não está incompleta porque o desenho não tem no catálogo. Porque se você vai na busca e você busca por um desenho específico, todos os desenhos que a gente buscou da Disney a gente conseguiu encontrar. Então só o carrossel que ele ficou incompleto mesmo. Então tem lá o Peter Pan, a Branca de Neve, esse do Ralph Wreck-It, que eu não sei o nome em português, a Princesa e o Sapo, tem aqui ó, o Jungle Book, que é o Livro das Selvas, o Rei Leão, o New Groove, The Emperor New Groove, tem o Lilo Stitch, tem aqui o Corcunda de Notre Dame, a Bela Adormecida, a Rapunzel, Frozen, a Pequena Sereia, o Aladdin, a Bela e a Fera, Alice no País das Maravilhas, Frozen 2, que eu acho que deveria estar em algum outro lugar, mas ele ficou aqui nesse carrossel principal, o Big Hero 6, a Dama e Vagabundo original, Oliver and Company, o Hércules, 101 Dálmatas, Utopia, Bolt e a Cinderela. Então tá faltando algumas coisas clássicas, tipo Dumbo, que não tá aqui na lista, ou até o Mulan 1, aparece o Mulan 2 aqui, vou chegar nesse carrossel, mas ficou um pouquinho de fora aqui, né? Sim, é nessas horas que a gente vê como faz falta, por exemplo, um pouquinho mais de liberdade para você filtrar as coisas, sabe? Tipo, imagina como seria legal você poder, sei lá, você vai lá, você escolhe desenhos da Disney, né? Como a gente falou, tipo, primeiro você poderia podendo clicar ali no título dele, já mostrar todos numa página só, já seria legal. Mas mais do que isso, às vezes, tipo, sei lá, se você filtra de A a Z, se você lista só as animações da Disney de A a Z, a gente vai mostrar ainda em breve, porque a gente tem muita coisa para mostrar, mas lá no Search tem a opção de explorar. E aí eles criaram mais opções também que mostram de página inteira. Você pode ver por década, você pode ver algumas coisas que eles criaram específicas, tipo filmes Darth Vader, é o tema. Então você tem coisas lá. Mas eles poderiam dar mais liberdade, né? Mais uma vez, é um catálogo muito grande, então a gente precisa um pouquinho mais de liberdade para achar as coisas, que às vezes a gente não tem o nome na cabeça, mas olhando ali a gente consegue ver o que agrada a gente. Sim. Então eu vou passar aqui para o próximo carrossel. Eu vou tentar não falar de todos esses, porque eu acho que senão o vídeo ficaria muito grande, né? Mas eles têm algumas outras coisas legais que depois eu quero falar, que é o Live Action Movies. Mas aqui, ó, em Additional Animated Movies. Então, são filmes de desenhos, né? Então, eu vou passar aqui o carrossel só legalzinho. Se tiver alguma coisa, a gente vai comentando. Mas tem, tipo, sequências, por exemplo, o Retorno de Jafar, Mulan 2, Cinderela 2, que são sequências de desenhos originais, né? Então, esse Disney Plans aí, que é meio que... Ele é um desenho original, mas eu não sei se consideraria sequência do Carros ou não, mas ele ficou aqui nesse Animated, né?
E daí, olha lá, tem uma sequência Leroy and Stitch, que é tipo uma sequência do Lilo e Stitch. Você nem se diria sequência, né? São mais spin-offs, são filmes de desenho que são spin-offs do original, né? E aqui a gente vai agora para a parte de live actions. Então, live actions são filmes que eles vamos falar, converteram o desenho em um filme, né? Então, tem alguns aqui que eu vou dar destaque. Então, Aladdin, Cinderela, mas tem outras coisas aqui que vocês vão podendo ver aí na tela, né? Tem a Maléfica, Malévola em português chama, tem aqui a Bela e a Fera. E esses filmes, eles, quando estavam no cinema, fizeram muito sucesso. Foram blockbusters de bilheteria altíssima, né? Tipo aqui o Rei Leão. O Rei Leão foi um filme animal, assim. Quem não assistiu, assista. Foi todo feito em CG, mas ele parece de verdade, né? Tem muita coisa aqui legal, ó. Então eu vou passando aqui no carrossel. Se você quiser fazer algum comentário em... Ah, acabou. O carrossel não é tão grande assim. Mas, que nem eu disse, às vezes ele não tá todo no carrossel. E aí que é a parte que não é muito legal. Porque se ele não tá no carrossel, mas você sabe que a Disney tem, você tem que ir lá na busca e buscar por ele, né? O que é uma pena, porque às vezes eu quero ver todos os live action movies. Porque eu quero achar uma coisa que eu não conheço. Mas aí ele te dá essa limitação, né? Exatamente. Duas coisas só para falar sobre esse carrossel. Primeiro que eu gostei do seu trocadilho de que Rei Leão é um filme animal. E segundo, bem isso, cara. Mais uma vez, não tá nem perto do tanto de... Imagina, a gente tá falando de live action que tem a marca Disney. É muita coisa, é muita coisa. Então você poder clicar ali no título já seria bem legal. E isso que você falou também eu acho bem interessante. Eu faço bastante. Tipo, às vezes um determinado filme te inspira a ver alguma outra coisa que tá naquele gênero, sabe? Você gostou de um tipo de filme? Tipo, ah, eu gosto, por exemplo, do Into the Woods. Eu quero ver mais coisas que tem a ver, porque tá na parte de live action. Mas aí você não tem essa opção, você fica meio que limitado, né? É, aqui na verdade o Into the Woods ele tá em musicais, né? Então vamos passar aqui um pouquinho os musicais, né? Então ele tem esse School House Rock, eu não sei o que que é, eu preciso até assistir, mas ele tem bastante coisa aqui de musicais, né? E a Disney ela é uma empresa que se você for ver os desenhos da Disney, meio que eles começaram, os maiores são musicais, né? Então tem bastante coisa aqui. E daí ele repete algumas coisas, né? Então, tem conteúdo que fica faltando e conteúdo que aparece repetido em carrosséis diferentes. Aí eu vou para o próximo aqui, que é a Disney, do canal da Disney, Disney Channel. Então, tem aqui o da Raven, que até passava no SBT. E aqui ele vai tendo conteúdo. Então, esse conteúdo aqui é o que vem do Disney Channel, então ele não são mais séries ou seriados infantis, né? Então eu vou passar aqui para vocês poderem ver. Eu não conheço muitos deles, mas para quem gosta aqui, acho que dá já para ter uma ideia se o que você gosta tá aparecendo no carrossel. E que nem eu já falei, se não tiver no carrossel, tem que procurar e geralmente ele tem na busca. O próximo aqui são coisas dos anos 90, isso eu acho legal, porque tem muito filme legal dos anos 90 que fizeram parte da minha vida. Então ele já. Eu vou passar aqui também rapidinho para mostrar. Lu, se você quiser fazer algum comentário enquanto eu estou passando aqui. Beleza, realmente esse carrossel, tipo, ele é marcante pra gente, porque só do que você tá passando aí, Querida, Encolhi as Crianças, aí tem agora dos Muppets ali, mais uma vez, tipo, é uma pena, porque eu acho que eles têm uma ideia muito legal, o que eu percebi do que eles fazem, eu acho que Netflix também começou a fazer isso cada vez mais, eu lembro que no começo era muito, tipo, objetivo. Eles trabalhavam com gêneros, vamos dizer assim. Você tem esses carrosséis e era basicamente comédias, dramas, séries e tal. Séries dramáticas, séries de comédia. E aí, aos poucos, esse negócio que a gente está vendo aí, tipo de volta aos anos 90, né? O 90s Throwbacks, é uma coisa que o Netflix faz muito hoje. Tipo, ele cria listas divertidas, vamos dizer assim. Coisa assim também, a plataforma ela é nova, né? Ela tem menos de um ano,
Então vamos esperar que a plataforma também, como Netflix, ela vá se desenvolvendo e vá ficando melhor, tendo todo aquele negócio de inteligência artificial por trás, etc. Mas eu só queria dar um destaque aqui, Mr. Magoo, legal ver isso daqui aqui. Uma coisa que a Disney também tem é assim, né? A gente fala de estúdio da Disney, só que dentro do estúdio da Disney eles quebram, né? O que é Disney e o que é Disney Channel, que acho que para eles são dois estúdios, né? Então aqui, ó, tem Disney Channel Original Movies, então são filmes que foram feitos pela Disney Channel. Não sei se eu vou conhecer muito, eu já ouvi falar aqui desse Camp Rock. Vamos ver aqui se tem alguma outra. Ah, High School Musical, né? Que acho que todo mundo conhece. E vamos passando aqui. Esse Kim Possible Movies, eu já vi a série na televisão. Vamos ver o que mais aqui tem de legal. Mas é legal. Na verdade, eu acho que uma das maiores diferenças aí para conteúdo quando eles dividem no Disney Channel é que o Disney Channel é o grande foco dele, são tipo. São séries, basicamente, né? Não sei se a gente passou por filmes, talvez tipo um TV movie, tipo aqueles movie made for TV, que foram feitos especialmente para se passar na TV, estrearam na TV, mas eles são praticamente filmes com um foco, né? Que é o público pré-adolescente e adolescente. Isso, e aqui são só os filmes, né? Então alguns filmes vieram das séries, como eu estava falando. Aqui tem um que eu achei super legal, porque a gente não pode esquecer que Disney é Mickey, né? Apesar da Disney ter muita coisa, Disney é o Mickey, né? O Mickey é a Disney e a Disney é o Mickey. Então eles fizeram aqui um Mickey pelos anos, e daí começa lá pelo aquele primeiro desenho da Disney, do Mickey, preto e branco, que é bem legal. Quem nunca assistiu esse desenho, assista. E daí ele vai, você consegue ver aqui o desenvolvimento do Mickey, como foi mudando o desenho do Mickey. Eu acredito que não tenha todos os desenhos aqui, mas dá para você ter uma ideia da evolução do Mickey até os dias de hoje. Então, ó, Fantasia era muito grande na minha época. E daí a gente vai passando aqui, ele tem muita coisa da Disney. E olha, esse desenho da Disney, ele é mais atual, com um estilo mais retro, né? Mas é legal, né? Retro que fala em português, né? E daí é legal, ó. E daí tem bastante coisa aqui, ó. Tipo esse Nursery Rhymes, são coisas diferentes da Disney. Então, todas com o Mickey. Aí aqui tem um aqui de princesas e fairy tales, contos de fadas. E daí também ele repete algumas coisas aqui de novo, que a gente já viu em outro dos carrosséis. E também ele não dá aquela opção de expandir. Mas a gente vai mostrar algum outro dia, algum outro episódio, que eles têm lá no search um agrupado de princesas da Disney também. Então meio que ele foi repetitivo nesse carrossel. Mas acho que Princesa da Disney é um assunto grande, né, para Disney, que pessoal que curte Disney, esse é o negócio principal pro pessoal mais jovem, né? Você acha que é por isso, Lu, que eles chegam a repetir? Cara, eu acho que assim, eu não sei se o objetivo principal deles era repetir porque ele é tão marcante, porque realmente é muito marcante. Quando você fala, que nem você fala, o Mickey é a Disney, né? Representa a Disney, é o começo de tudo, basicamente, né? As princesas da Disney também fizeram, tipo, uma parte muito importante na história, e ainda fazem, claro, né? Para Disney. Mas o que eu acho que acontece aí é muito mais a repetição tem muito mais a ver com esse estilo de exibição do catálogo que eles escolheram, então invariavelmente vai acabar se repetindo coisas. Agora vai para um outro estúdio dentro da Disney, que é o Disney Junior, né, que é conteúdo para criança menor, né? E aqui tem também alguns desenhos da Disney. Esse Puppy Dog passa bastante aqui na TV na Nova Zelândia. Então ele vai dando um conteúdo aqui agora que é para criança mesmo, não que nem o Disney Channel lá, que é para mais adolescente, pré-adolescente, né? Aqui é para criancinha mesmo. E eles têm uma parte aqui bem legal desse Disney Nature, que são várias coisas que a Disney está fazendo agora, que são documentários de natureza. E, meu, tem coisa muito legal. Eu comecei a assistir esse daqui dos golfinhos, eu achei bem legal. E, meu, esse conteúdo aqui é um conteúdo assim que
Acho que eles aprenderam com o know-how da National Geographic e é um conteúdo, como que eu posso falar? Qualidade Disney, vale muito a pena assistir. E quando vocês tiverem seu Disney Plus, se você é uma pessoa que gosta de documentários e gosta de animais, eu comecei a assistir também esse do chimpanzé, é bem legal, vale muito a pena assistir. O que você diria que seria, talvez, aí as principais diferenças entre alguma coisa do National Geographic, já que você mencionou que tem a ver com natureza, e esses da Disney? Parece que o da Disney ele é mais mágico, assim, sabe? Ele está mostrando o animal para você de uma forma, é difícil de explicar, assim, é uma forma bonita, não é tipo um documentário para ficar falando, ah, é porque os macacos comem banana, lá, lá, lá. É tipo, olha lá o chimpanzé, não sei o quê, onde ele mora, sabe? É tipo, a apresentação é uma apresentação mais Disney. Dá para entender, assim? Acho que é difícil explicar. Eu acho que dá para entender, sim. O que você está falando, basicamente, é que quando você pensa num National Geographic, por exemplo, que nem um Discovery Channel e tal, a gente tem, esses documentários têm um teor mais informativo, né? Muitas vezes é um negócio até mais objetivo. E o que você está falando, talvez a palavra que você esteja buscando é lúdico. Ele é muito mais lúdico na hora de mostrar essas coisas. Então eu achei bem legal, acho que vale a pena. Eles lançaram um monte de coisa recentemente, acho que nos últimos 2 meses. Aí aqui vai para a parte de documentários, então eles têm bastante documentário e tem bastante documentário sobre a Disney. Então de como a Disney faz coisa, como é trabalhar na Disney, como a Disney produz, que é aquele negócio que eu estava falando antes, né? E daí aqui também repete algumas coisas de novo. E tem aqui, ó. Esse daqui é um especial, um documentário especial do High School Musical, que é legal também. E daí aqui, agora a gente vai para o último carrossel dessa parte da Disney, que é o vintage, que são as coisas antigas da Disney. E daí também, né, o que, que é vintage? É menos do que anos 90? Essa que é a pergunta da forma aí que a Disney está separando os carrosséis. Mas parece que é coisa bem antiga da Disney. Dá para ver pelo tipo de desenho ou até a cara ali do filme, né? Que são coisas bem mais antigas da Disney. Mas então a Disney foi a forma que eles acharam aí de representar o catálogo deles, mesmo que não esteja sendo mostrado tudo, como a gente falou algumas vezes. E o conteúdo, porque o catálogo é muito extenso, algumas coisas você tem que ir na busca e realmente procurar especificamente por aquilo. Mas ó, esse vintage aqui, ó, até que o scroll dele aqui para passar pelo carrossel foi bem grande. Você viu quantos cliques eu dei para chegar até o final? Foi bem grande mesmo, cara. Inclusive, eu acho que é lógico que a gente está falando dessas coisas que acabam, ao nosso ver, talvez atrapalhando um pouquinho quando você está usando, mas eu acho que você acertou quando você falou que, na verdade, nada mais é do que um streaming que tem pouquíssimo tempo de existência, então ele vai se moldando muito rapidamente, a Disney não brinca em serviço, então os caras vão aprimorando cada vez mais. Eu acho que a gente também, na verdade, está se acostumando muito com a plataforma, então não é necessariamente que sejam coisas ruins que a gente falou. É justamente a forma como eles encontraram de disponibilizar o catálogo e muitas vezes até de estimular a gente a ver algumas coisas ali que a gente não assistiria por conta própria. Então eles estão dando todas essas opções para a gente. É isso mesmo. Eu acho que o catálogo que nem que a gente viu aqui do Disney está bem legal. E fiquem aí na expectativa que já já está chegando no Brasil. A gente vai mantendo vocês informados quando a gente for recebendo mais informação. Deixa nos comentários aí se vocês gostaram dessa forma da gente mostrar o Disney Plus, para a gente passar pelas outras categorias. Se vocês não gostaram, se vocês têm alguma sugestão de como vocês gostariam que a gente mostrasse a plataforma para vocês. E acho que é isso aí. Compartilha, dá seu like, deixa comentários, vai nas nossas outras mídias sociais, sobe uma hashtag legal para a gente ir lá no Twitter. E é isso aí. Valeu, galera. Valeu, Luvez Clevers.